Versão brasileira, Herbert Richards. Estão prontos para o transporte, Homem-Fera. Os ovos do dragão e a pérola do dragão. Aquático a achou na região do pântano. O idiota trocou comigo por prata de Eternia. Ele não sabia quanto valia. Ele não sabia. O dragão, mãe. Homem-Fera! Pare! Eu estou lhe ordenando, dragão! Ela está protegendo seus ovos, esqueleto. Eu não consigo dominá-la. Acho melhor sairmos. Você não passa de um covarde, Homem-Fera! Você só vai sair daqui quando eu mandar! Pegue o jato e saia daqui antes que ela volte. Faça isso agora. O que o faz pensar que pode sempre me dar ordens, esqueleto? Isso! Agora mexa-se! Pequenos dragões em breve estarão em seu novo lar. Sirva o último prato agora, Gorpo. Estou de barriguinha cheia. Uma pena você não ser dos Gorpos. Você poderia comer duas vezes mais. Não é uma má ideia. Puxa, dessa vez eu acertei. Se eu fosse quatro Gorpos, eu poderia comer quatro vezes mais. Bem, agora eu sou quatro. Eu aposto que sou quatro vezes mais forte como um mágico. Você não é. Eu sou quatro vezes mais forte. Nada disso. Eu sou quatro vezes mais forte. Não, sou eu. Esperem aí, parem com isso. Por que é que vocês não podem trabalhar juntos? É trabalho de equipe. Trabalho de equipe, nós? Quando as coisas vão mal, o trabalho de equipe resolve. Resolve? Bem, vamos tentar, não é? Esperem. Puxa, nós conseguimos! Foi tão engraçado só enquanto durou. Ei, esse meu truque não devia sacudir a sala? Um bebê dragão? Puxa, é uma gracinha mesmo! Um bebê? Mas cresce rápido! Majestades, venham comigo! Adam, chame os guardas! Adam, eu não simpatizo com bebês dragões. Pelos poderes de Grayskull! Força!
você aí, dragão. Tente acertar em mim. Agora, He-Man. Fique onde está que eu vou pular na sua cabecinha, dragão. Precisa de ajuda, He-Man. Quanto mais ajuda, melhor. Aí vou eu! Segure-se! Esse é o dragão mais duro que já combati. Você errou! Assim é melhor! Que coincidência! Estava querendo uma oportunidade para testar o meu novo raio paralisador. Ele não se moverá durante horas. De onde esses dragões vieram? O Homem-Fera tem o poder de controlar os animais. E o esqueleto, por sua vez, controla o Homem-Fera. Eu sou tão poderoso que fico até impressionado. Mas você não me impressiona. Um dia eu vou lhe mostrar o que realmente é o poder. Você disse alguma coisa? Não, nada, esqueleto. Ótimo! O soro do crescimento funciona perfeitamente. Os bebês dragões alcançam o crescimento total em menos de um minuto. E se você acha que isso é magia, espere até ver o que faço com a pérola do dragão. É. Tila, a Avion está sendo atacada por... Eu já sei, Stratos. Dragões. Isso mesmo. E como é que você sabe? Povos de dragão estão caindo do céu sobre toda a Eternia. Cuidado! É hora de uma soneca, senhor dragão. Foi bom negócio meu pai ter feito mais de um desses. Agora! Acho que isso o acalmará por enquanto. A forma de se comportarem me assusta. É, e acho que não há tempo para descansar. Há mais dragões à espera nas Montanhas Místicas. Meu plano funcionou perfeitamente. Enquanto He-Man e seus amigos estão ocupados com a invasão dos dragões, nós vamos penetrar no castelo de Grayskull. A porta mágica nos transportará até lá. Sigam-me! Nosso novo lar! O castelo de Grayskull. Nós não podemos entrar. He-Man e a feiticeira nos impediram sempre que tentamos. He-Man está longe. E quanto à feiticeira, nem mesmo ela é forte o bastante para resistir à pérola do dragão. Feiticeira, eu vou tomar o castelo de Grayskull. Detenha-me, se puder. Seu poder é muito inferior ao meu, esqueleto. Volte para a Montanha da Serpente, esqueleto. Nós já temos muitos problemas sem você por perto. Problemas? Verá o que são problemas, feiticeira. Maligna! Focalize aqui sua magia.
A pérola do dragão a fará 100 vezes mais forte. Eu preciso de ajuda. He-Man, volte a Grayskull. Vamos, a feiticeira está chamando. Grayskull corre perigo. A feiticeira está presa na pérola do dragão. O que é que está vendo aqui, afinal? Grayskull se rendeu, He-Man! A mim! A feiticeira é minha prisioneira! E com os poderes dela somados aos da pérola do dragão, toda a Eternia será minha! Ciência ou magia que tenha poder suficiente para neutralizar esse campo de força. Isso é muito ruim. Quando as coisas vão mal, o trabalho de equipe resolve. É isso! Eu me lembro do que o Adam disse. Talvez o trabalho de equipe resolva todo o problema. Tem razão, Corpo. Vamos trazer todos os dragões para cá. Mas o Homem-Fera os controla. Então nós vamos controlar o Homem-Fera. Vamos embora. Certeza que a feiticeira não sairá da pérola do dragão? Eu já transportei a pérola para a montanha da serpente. Longe de Grayskull, a feiticeira não terá forças para resistir. A pérola do dragão está absorvendo sua magia. E quando a tiver absorvido totalmente, a feiticeira será parte da pérola para sempre. E seus poderes serão meus. A montanha da serpente. Podemos estar caindo na armadilha do esqueleto. Bom, vamos ter que arriscar. Essa é a nossa única chance de salvar Grayskull. Este lugar me dá arrepios. Eu espero achar logo o Homem-Fera. Ah, você me chamou, He-Man. Eu vou acabar com você, He-Man. Saia da frente, He-Man! Isso vai acalmá-lo! Agora, chegou a sua vez, dragão! Parece que esses dragões não são tão maus assim, quando o Homem-Fera não os está controlando. Leve-o de volta, Tila. Nós vamos precisar dele para neutralizar aquele campo de força. Para onde nós vamos? O dragão-mãe tem que estar em algum lugar por aqui. E eu acho que vamos precisar da sua ajuda. Stratos,
Todos os dragões ficaram dóceis. Eu sei. He-Man e Tila devem ter encontrado o Homem-Fera. Vamos levá-los para Grayskull. Mas como eles nos ajudarão a entrar em Grayskull? Como? Trabalho de equipe, meu amor. Preparem-se para agir, dragões. Tem que funcionar. O quê? Gorpo estava certo. Com os dragões trabalhando juntos em equipe, nem o campo de força do esqueleto pode resistir. Detenha-os! Eu venci, pelo menos eu acho. Esqueleto, pare! Não vai conseguir! Lamento muito pelos outros, mas ao menos eu escapei. Não por muito tempo. A sua fuga termina aqui, esqueleto. É o que veremos. Eu venci, He-Man! Sua feiticeira está aprisionada na Pérola do Dragão. Seus poderes agora serão meus. Socorro! Aguente firme, esqueleto. He-Man, você é um tolo. Você sabe que eu não o teria salvo. Acho que consigo dar mais valor à vida do que você dá, até mesmo a sua. Bem, eu dou valor a isso. Dê sua última olhada. Você não haverá outra vez? Oh, não! Não! Bom, pelo menos você jamais verá sua querida feiticeira outra vez. Obrigado. Bom, vamos voltar para casa, Zoar. E esse é o último. Agora estão voltando para a mãe deles. E o que aconteceu com a Maligna e o bando do esqueleto? A magia da Maligna foi tão forte que criou outra porta mágica e eles puderam escapar. Bem, foi bom eles terem ido embora, mas eu ainda tenho grande pressentimento de que eles vão voltar um dia. Sabe, até que aquele bebê dragão poderia ser um belo animalzinho de estimação. Eu disse, poderia ser. Ai, tenha calma. Ai, pare com isso. Ai, peraí. Beijo não. Ai, pare. Na história de hoje, o esqueleto tentou conquistar a Eternia usando animais para fazer o mal. Os animais, como tudo na vida, devem ser tratados com carinho e respeito. Eu espero que vocês que possuem cachorros, gatos e até mesmo ratinhos brancos, lembrem-se disso. Quando ganhamos um animal, ganhamos também a responsabilidade, pois ele depende de nós. Mas podem ter certeza de uma coisa, quanto mais os amamos, mais retribuirão esse amor. Acreditem. Bem, está na hora de eu me mandar. Até logo!